Ah, que bonita essa valsa! Se chama Garota. Quem compôs foi o Sr. Pacheco e ele dedicou para mim. Foi um presentão. Se você gostou, gostamos! Ajuda a gente a compartilhar. Curte e compartilha. Aonde? No YouTube. Então vai lá e curte. Compartilha. O que mais que faz no YouTube? Assiste, se inscreve. Se inscreve no canal e clica no sininho para quando a gente postar coisa nova, vocês ficarem sabendo. A gente se vê.